Hino do Figueirense, Deto, década de 70. Mais um hino que me dá preguiça. Cara, tu entra no Wikipedia, não tem o ano e o autor do hino do clube. Tu entra no site oficial, não tem o ano. Aí eu tive que pesquisar em outros lugares e descobri só que é da década de 70. Sério, o pessoal caga pros hinos. E o hino do Figueirense também é um show de obviedades. Assim como outros que a gente já viu, tem aqui também alguns trechos bem óbvios, bem batidos, que dizem nada com nada, mais do mesmo. Enfim, vamos lá. Avante Figueirense, pra frente Furacão, sembora Esquadrão. Este tesouro do meu coração. Avante Figueirense. Bem óbvio, né? Pra frente Furacão. Além da obviedade do pra frente, ainda mais seguido de um avante, né? Que é tipo a mesma coisa. Ainda tem aqui a curiosidade do Furacão, né? Mais um clube que se auto-intitula Furacão. A galera fazia um brainstorm ali rapidinho. Cara, o que que pode ser um símbolo do clube? Uma coisa com força, que chega, devasta o adversário. Pá, já sei, Furacão, genial. Pá, isso aí mesmo, Furacão. Aí apenas 117 clubes se autoproclamam o Furacão. Aí só muda o final, né? É o Furacão da Baixada, o Furacão Alvinegro, o Furacão do não sei onde, o Furacão da Arena não sei das quantas, o Furacão do raio que o parta. E aí ele continua, sembora esquadrão. Tipo, não é simbora, vambora, tipo uma gíria e tal, é sembora. Existe isso? Este tesouro do meu coração. Quem é que elogia alguém falando tesouro além da Dona Florinda? Jogadores do Figueirense começam a brigar com o adversário, a torcida grita: vamos, tesouro, não se misture com essa gentalha! Gentalha, gentalha! Tua torcida é garra, é empolgação. Vejo em tu pujança de um grande esquadrão. Tua torcida é garra, não tá errado, mas é meio exagerado, né? A garra normalmente é utilizada pro campo, é o que a torcida pede aos jogadores. Agora a torcida, meu Deus, que garra! Eles estavam lá torcendo e gritando e batendo no bumbo, enfrentando os obstáculos. Menos, pouquinho menos. É empolgação, ok, aí sim, torcida é empolgação, aí beleza, apesar de óbvio. Vejo em tu pujança, vejo em tu, não seria vejo em ti, ou até vejo em você. Agora, vejo em tu e pujança, quem é que usa isso também? Meu Deus, eu olho aquele clube, olha só que pujança. Aí aqui tinha que rimar com empolgação, ele usou esquadrão de novo, azar, tinha recém usado ali em cima, mas foda-se. Por ti torcemos, por isso somos alvinegros. Ah, vá! Ah, não! Reparem na genialidade. Ele tá falando pro clube assim, ó. Somos alvinegros, né? Mas alguém pode questionar, cara, por que que vocês são alvinegros? O que caracteriza um alvinegro? Aí ele pensou: torcemos para o Figueirense, que é um time alvinegro, então somos alvinegros. E aqui ele deixa bem explicadinho, porque é complexo. Pensa bem: por ti torcemos, por isso somos alvinegros. A força do escarpelão. Achei legal essa parte. Ele se refere ao Orlando Scarpelli, né, o estádio do Figueirense, como o escarpelão. Curti, curti. Saiu um pouquinho do óbvio, mas eu queria ver se ele tivesse compondo o hino do Remo ou do Paysandu, a força do Mangueirão. Ia ficar estranho. E aqui ele finaliza com mais um show de obviedade, né? Por ti torcemos, ok. Por ti vibramos, não acrescentou nada. Figueirense, ó, és o nosso campeão. Revelador, hein? Bombástico esse final. E tá aí então mais um belo hino brasileiro feito. Valeu!